esta merda toda, primeiro aqui de muitos, ok? Temos já datas aí marcadas, temos que entrar aí com força, arrebentar aí com a energia toda. Está lá o pessoal aí todo a apoiar, o pessoal da proposta. Acho que foi uma cena bacana que temos aqui. Vamos aproveitar, divertir-nos acima de tudo, está bem? E arrebentar esta merda toda. Bora! Bora, caralho! 5 minutos! 5 minutos? É para dar para o outro? Vai. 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 Vai
fim vai ter bobas. Como é que se diz? Bloopers? Bloopers. Take 3. Como é que escreves a tua experiência? Era a primeira vez, eu tinha 16 anos. Márcio, o que é que gravamos hoje? A sua bunda. Entendo. Acho que é uma ajuda muito grande. O Riz dá uma certa maturidade à banda, como em... como nada. Não sei. Corta! Olha a minha bivó, puto. Este é o gajo mais incompetente que teve aqui no estúdio.